vezes a gente entendia o que ele tinha para dizer só com um olhar. Temente a Deus, devoto de Nossa Senhora. Sabe, eu nunca tive pai nem mãe para me ensinar o que é certo ou errado nessa vida. Eles morreram quando eu ainda era muito pequeno. A placa ali não deixou claro que eu não gosto de visita, não? Bota a cachaça desde aí, seu Gerardo. Mas bota uma boa dose desse copo e daquela mais forte que você tem aí. Era lobisomem mesmo? Olha, padre, pra mim era seu Tonhão Sapateiro. Ele sem camisa é todo peludo. E quando pega umas canas, sai por aí fazendo besteira. Que pra matar esse bicho, só bala de prata ou fogo. Não pode ir de qualquer jeito, não. Senão não pega o danado.